Olá, meu povo, tudo bem com vocês? Vamos iniciar mais um vídeo aqui para o nosso canal. E hoje, nosso vídeo aqui, eu vou estar fazendo uma resenha para vocês aqui. Eu comprei um cooktop de indução dessa marca aqui, ó, a Grato, tá? E eu comprei ele já tem mais ou menos uma semana. Eu comecei a usar, né, para ver o que eu ia achar, minha experiência com eles, para estar fazendo assim uma resenha com vocês. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, eu já te peço que se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Se você gostar e achar que vai te ajudar e ajudar outras pessoas, que você também compartilhe esse vídeo com outras pessoas, tá bom? Se você já faz parte da minha família, da nossa família, não esquece de deixar seu like e não esquece de deixar o seu comentário aqui, pois o seu comentário é muito importante para mim e também ajuda o YouTube a entender que você está gostando, que você está interagindo e assim ele divulga para outras pessoas também, tá bom? Então, bora lá, meu povo. Então, esse é um cooktop aqui, ó, como vocês estão vendo aqui na caixa, tá? Da marca Agrato, tá? É uma marca que já é bem, vai ser desconhecida no mercado, embora algumas pessoas possam não conhecer, mas se você olhar, né, alguns comentários na internet, né, se você fizer uma pesquisa assim bem mais aprofundada, vocês vão ver que essa marca Grato aqui, ela é uma das campeãs em fogões elétricos, né, normalmente aqueles fogões que a gente leva para camping. E eu andei pesquisando bastante a respeito de alguns cooktop também, não somente pela marca, porque normalmente a marca não quer dizer tudo. Claro que algumas, né, são bem consolidadas já, mas normalmente a gente vai pelo preço e também pelos comentários, porque quando a gente compra, a gente vai lá, deixa a nossa opinião, né, a nossa experiência, a gente tá ajudando outros compradores, né, assim como esse vídeo, essa resenha também vai deixar, né, a nossa opinião, a minha opinião aqui a respeito, tá? Ele é touch, né? Aqui diz que para você fazer, ele é de indução magnética, para você poder ver qual a panela que é própria para ele, é só você pegar um imã, colocar embaixo da panela para ver se é compatível, né? Eu tive sorte porque eu tenho algumas panelas aqui em casa que são de inox e fundo triplo. Elas ficaram super ok nesse fogão. E quanto à panela de pressão, infelizmente eu não tive a sorte. Eu vou ter que comprar uma panela de pressão, tá? Pra estar utilizando aqui nesse fogão. Aí vocês podem estar se perguntando por que que comprou esse fogão se já tem um cooktop, tem fogão dentro de casa. Então, eu comprei esse cooktop porque esse cooktop aqui, essa minha cozinha aqui, ela é toda aberta. Essa cozinha aqui de onde eu tenho o meu fogão a lenha, onde eu tenho a churrasqueira, ela é toda aberta. Então aqui, quando tá ventando bastante, ela impede de usar o cooktop ali a gás. Então eu comprei esse daqui porque eu queria, pra estar me auxiliando aqui quando eu estiver fazendo alguma coisa, pode estar o vento que for, que isso aqui não interfere em nada. Né, você pode estar utilizando ele, não interfere em ter que apagar fogo, nada disso. Tá, o meu, esse da Grato aqui, ele é 127, tá? Eu não comprei 220 porque eu não tenho, tá? Não tenho, na verdade, aqui em casa nenhuma tomada 220, então eu comprei 127. Ele atinge 1200 watts de potência, tá maravilhoso, gente, ele esquenta super bem. E agora eu vou mostrar pra vocês o cooktop, tá bom? Deixa eu ligar ele aqui na tomada. Deixa eu virar ele pra cá, que é melhor o acesso da tomada. Ele é super leve, gente, super, ó, com uma facilidade eu levo ele pra lá e pra cá tranquilamente, ó, fácil de limpar, né? Enquanto eu tô cozinhando ele, ele não aquece o cabo da panela, é só essa parte aqui que fica aquecida, onde tem aqui essa delimitação aqui. Aqui fica super aquecida, essas partes fora aqui não ficam aquecidas, tá? Vou ligar aqui na tomada. Ó, ele deu uma pitada porque eu liguei ele na tomada. Aí aqui nós temos o botão de liga e desliga. Eu liguei, só que se não tiver uma panela aqui, ele vai ficar apitando por um tempo e depois ele vai desligar. Aqui eu tenho um modo onde você escolhe, né, a capacidade, só que ele não vai ficar porque não tá com nenhuma panela em cima. Eu tive a sorte que essa minha chaleira aqui, ela é compatível, tá, gente? Aí eu vou estar ligando aqui novamente, ó. Liguei.
Aqui eu vou escolher a temperatura. Coloquei na assim que eu escolhi a temperatura, veio para esse modo aqui aquecido, que ele aquece e depois que de um tempinho que você quiser, você já vai mudar. Tem um modo aqui, ó, o botão para fritura. Tem esse BBK aqui, que eu ainda não aprendi para que serve. Tem esse de 1200 watts que atinge o máximo, né, deck, que é alto. Aqui para ferver a água, aqui para sopa. Então vamos mudando aqui, ó. Tá no modo aquecido, 1200. Passo para cá para fritar, que atinge 240 graus. Aí depois eu aperto novamente e venho para esse aqui, esse BBK aqui, que é BBQ, desculpa, 200 graus. Esse alto aqui, 1200 watts de potência. Aí vamos aqui para o modo água, que também fica no 1200. Sopa, ele vem para 800 watts de potência, né? Aí você já vai diminuindo quando você está cozinhando e você quer diminuir um pouco mais. Aí aqui, para cozinhar, que está escrito cozer, você aperta, vai para 1200. E no ensopado, que fica em 200 graus, que normalmente quando eu faço arroz aqui, eu faço o quê? Eu deixo ele no 1200 aqui do alto, né? E quando já está secando aquela água, eu boto aqui no modo sopa, que vem a 800, que você vai diminuindo gradativamente. E quando ele já está seco, você quer só deixar ele na temperatura assim que seja, para praticamente só secar aquela aguinha, eu venho com o ensopado, que chega a 200 graus. Aqui nós temos uma trava, que quando você aperta essa trava aqui, né, caso você tenha criança que vá mexer aqui, né, essa trava aqui você aperta ela e qualquer botão que você apertar, quando você apertar aqui, ele não aciona, não acende, o fogão não funciona, tá? Aqui esse time aqui, ó, você usa esse time aqui, ó, pra você programar quanto tempo que você quer. Vamos supor que você colocou uma panela aqui e você quer que ela desligue em 3 minutos. Aí você vem aqui, no botão de mais. Aí, ó, 1, 2, 3, 4, 5. Aí você vai aumentando até quanto tempo você quer que ele desligue sozinho. Tá bom? Então é dessa forma. E aqui o liga e desliga novamente. Quando você desliga, ele ainda fica fazendo esse barulho, ó. E depois de um tempinho, ele desliga, é como se fosse um termostato. É um termostato, na verdade, né? Agora ele já parou de fazer o barulho. Vocês veem que ele tá piscando aqui, porque ele já parou de fazer o barulho. Ele tá totalmente desligado, tá? Aqui na caixa, ó, tá dizendo como funciona, tá? É um cooktop de indução, diferente do gás ou por resistência, possui uma bobina 100% cobre que gera um campo eletromagnético entre a bobina e o fundo da panela, sendo necessário uma panela para indução. Para saber se a sua panela é compatível, faça o teste do ímã. Se o ímã grudar no fundo da panela, ela pode ser usada nesse fogão. A agitação das partículas eletromagnéticas transfere o calor gerado diretamente para o fundo da panela, ou seja, somente a panela é aquecida. A bobina ou a superfície em vidrocerâmica podem esquentar na boca do fogão devido à panela transferir o calor, mas permanecem em temperatura baixa. Dessa forma, a superfície do cooktop permanece fria e segura enquanto a panela cozinha o alimento. Viu que interessante? Então, eu amei essa experiência, tá? Meu esposo até fala pra mim todos os dias assim, agora você não quer outra vida, né? Não quero outra vida mesmo, gente. Eu pesquisei também, ele tem de duas bocas, tá? Mas como eu não queria investir muito num fogão desse, não queria algo grande, eu queria algo que eu pudesse usar aqui na bancada ou na bancada lá de dentro e depois te retirasse da tomada e guardar, ou se for possível, botar num cantinho separado que não ocupasse espaço, tá? Então a minha experiência com ele foi maravilhosa, estou amando. Estou amando tanto que breve eu vou estar comprando a panela para estar usando a panela de pressão, porque todas as minhas panelas, elas super funcionam aqui. E também dei sorte que essa minha chaleira maravilhosa de linda também funciona aqui nesse fogão a grato, tá bom, gente? Eu espero que vocês tenham gostado, tá? E se vocês se interessarem, tá, pelo produto, é só vocês procurarem por essa marca aqui, fogão de indução, não, cooktop de indução, uma boca da marca Agrato.
Gente, esse foi o vídeo de hoje, tá? Eu expliquei mais ou menos o que eu, né? É a minha experiência que eu tive com esse fogão, que eu estou tendo, na verdade, ainda com ele. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem alguma dúvida, né? Eu ainda estou aprendendo a usar, mas ele é super fácil de usar. Não tem problema algum, prático, tá? Super funcional, você pode manusear de lá pra cá, de cá pra lá, levar até numa viagem, colocar ele próprio dentro da caixa dele, ou até mesmo numa bolsa, numa mochila, levar ele pra onde você, super prático, pra, é fácil de usar e super barato, eu paguei R$249 nele, tá bom? Qualquer dúvida vocês deixem aí nos comentários que eu estarei respondendo, tá bom? Um beijo no teu coração, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!